O que você acha que a... O que você acha que a equipe precisa fazer assim pro time? Muito obrigado, muito obrigado. Tá aí, portanto, o nosso querido Alex, né, na sua primeira participação, tá um tanto quanto nervoso, mas é assim. TV Votorantim, o canal que é 10. Daqui a pouquinho a gente volta.